Versão brasileira, VTI Rio. Nossa, que bárbaro! Incrível! Deve ter uns 2,5 metros dali até lá em cima. É. E 80 anos de poeira. Com esse pé direito, a gente pode fazer o quarto lá em cima e ficar com espaço livre aqui embaixo. Pra quê? Pra ter espaço. Um, dois, três! E quatro? Vai! E cinco! Cuidado, cuidado. Esse lugar é enorme. É lindo. Meu Deus. Gente, não dá pra acreditar nesse lugar. É inacreditável. Com uma pinturinha, né? Eu diria que poderão vendê-lo e dobrar o capital. Nossa, como você é ambicioso. Um pouquinho só. Olha aqui. É uma moeda antiga. De 1898. É pra dar sorte. Você que dá sorte. Isso aqui é lindo!